E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui do início de Dead Space 2. Vamos testar aqui a versão do Xbox 360 rodando no Xbox Series X, né? E relembrar esse jogão que já está completo no canal. Só vou fazer aqui apenas o início de gameplay de uma versão que eu nunca joguei, que eu nunca testei. Pera aí, deixa eu dar um golinho aqui no café. Bom, a descrição tá em inglês, então no way, né? Vamos lá. Vamos executar aqui. Ó, que bonita essa imagem, mano. Show, né? Se eu não me engano, o jogo tem 13 GB, tá? Para baixar. Quem quiser baixar a versão digital aí. Dead Space 2, jogo de 2011, cara. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra gente mexer aqui. Multiplayer extras, single player. Não tem opção pra gente mexer? Dá pra gente ver o que aconteceu no Dead Space 1. Legal, eu gosto disso. By the 25th century, Earth's resources were ravaged, consumed, exhausted. Desperate and on the verge of extinction, we cast out into the void of space and discovered rich new worlds waiting to be cracked open and stripped bare. All of Earth became devoted to this effort. The planet crackers were built, the USG Ishimura the first and most famous. Planet cracking became routine, its spoils kept us alive. Eventually, greedy eyes fell upon Aegis 7. Restricted for centuries for reasons unknown, greed and corruption saw to the demise of caution. There, buried beneath the surface, an artifact. The red marker, long lost and long forgotten. The religion I once called my own had found its holy grail, the key to human immortality. Bom, Dead Space 2, ele tem a data de lançamento inicial oficial dia 21 de dezembro de 2010, cara. Esse jogo tem 14 anos já. É. Jogo em terceira pessoa, multiplataforma, né? Dead Space é um nome. Nome forte, né, cara? É um jogo que envelheceu muito bem, né? Digamos de passagem. Ah, tô falando que nem um neto. Diga-se de passagem. E vale muito a pena para quem ainda não jogou, né? Aliás, a franquia, a saga Dead Space vale muito a pena jogar, cara. Um, dois, o três e o remake. Within hours, the Ishimura went dark. The corporation dispatched a small repair crew to check on its investment. Seems like everyone was trying to pack in a hurry. Among the crew was an engineer, Isaac Clarke. Isaac Clarke é o protagonista de Dead Space. Interessante, Dead Space 2 também tem modo cooperativo, mas eu nunca joguei o modo cooperativo dele. In the darkness, Isaac found In the Darkness. Nossa, essa parte aí, cara. No Dead Space 1 eu fiquei tão. Mano. Fiquei putaço da vida, mano. Aquela esfera que você tem que colocar tipo uns. Plantar uns negócios pra receber o sinal, tá ligado? Sei lá o que é aquilo. Isaac também encontrou Nicole. Obrigado, Isaac. Eu sempre acreditei. Dead by her own hand, she was an apparition of the marker. Isaac engineered his escape. O último boss, Leviathan. Próximo capítulo por Isaac.
Isaac Clarke começa. He wakes in a hospital on Titan Station, an Earth-gov metropolis on Saturn's largest moon. Isaac has survived, but his mind is no longer safe. For the marker changes all. Maravilha! Isso aqui foi um resumo do Dead Space ali, o que aconteceu até o presente momento do começo do Dead Space 2, né? Vamos aqui, novo jogo. Eu gosto de mostrar isso, cara, que é bem legal. Olha que interessante isso aqui, ó. Modo casual, normal. Survivalist. Para veterano, Zealot. E hardcore, cara. Caramba, tem mais duas. Cê é louco, cachorreira. Um pouco mais de brilho. E vamos lá. Let's go. Início aqui de Dead Space 2. No momento ele tá com 80% de desconto na Steam, tá? Pra quem joga no PC. Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh God, I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. No, I'll call you back okay. later. It's okay. How you doing? Good. You're right, Isaac. The Ishimer is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year. Tá faltando uma legenda, né? Engraçado, não tinha opção ali de você colocar a legenda antes. Pronto. Agora sim. Thank you. For what? Pelo quê? For just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. I'll just remember, I'm giving you up for 6 months so you can do this. You know what? We must be getting out of range there, Isaac. Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Cara, Dead Space 2 eu acho que eu gravei ele no PC, tá? Então eu gravei ele traduzido. Uma das séries que mais fez sucesso no meu canal foi Dead Space 2. O 1 e o 2, na verdade, né? Que tem aí, os vídeos estão com mais de 100 mil views cada vídeo. Bombando no canal. What was her name? Nicole. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you. Yes. Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel. Ishimura. USG Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac? They found something. What did they find aboard the ship, Isaac? The marker. Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see. It spoke to me. What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac, can you hear me? Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clarke. Repeat, I have him. Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time. Oh, yeah. Okay. Good. Steady. We gotta get you out of this straitjacket. Where am I? All right, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen,
You're in terrible, terrible danger. Cara, o 2 começa de um jeito cabuloso, velho. Franco? Franco, o que aconteceu? E você amarrado, né? Olha como é que começa o jogo. Duas pancadas já. É que merda, hein? Da rabiola. Capítulo 1. Que a gente consegue salvar. Deu pau no jogo, velho. Mesma coisa que aconteceu no Crysis. Eu coloco a imagem do Days Gone, né? O pessoal não entende, mano. Deixa eu fechar o jogo e abrir novamente. Que merda, mano. What the fuck? Nossa, deve ter alguma coisa a ver com o como o jogo salva. Porque eu salvei, né? E deu pau. Crysis 1 também foi a mesma coisa. Deixa eu ver se salvou, né? Continue. Bom, isso não acontecia no original, né? Ou também, ó, uma coisa aleatória que pode acontecer, né? Mas enfim, como o jogo é digital, é bem, bem tranquilo, né, mano? Você abre lá rapidinho. Let's talk about what you saw today. Come on, Strauss. I'm here to help you. It was black. Deep black and glowing red with symbols. Symbols whispered to me. What did the symbols whisper to you?
Come on, man. Station 4. I remember you. Tidman said we'd all the key subjects need to be eliminated. Listen. Terminated. Which one more? Listen to me, man. What matters? Listen to what me! What matter? We can both get out of here. Just cut me out of this straitjacket. No one's getting out of here alive. No one. Don't do it. There's no escaping from what I've done. Take it easy, buddy. Just take it easy. Your rig is red. It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them. Go ahead. Take it. I won't be needing it anymore. Cortador de plasma, é isso? Isaac, we're all gonna burn for what we did to you. É, mano, aqui o bagulho é louco, velho. Tem frescura não. Você pisa em cima, mano. Que foi, filho? Minha cachorra tá querendo alguma coisa aqui. Deixa eu gravar, deixa. Daqui a pouco a gente brinca. Como voltar lá naquela outra parte assim, mano? Station 158. Now. The eye's looking much better today, yes, don't you think? It hurts. Still hurts? Yes, I'll schedule you for another session tomorrow. Clark! Isaac Clark, is that you? Who are you? My name is Dana. I'm the one trying to rescue you. Why? What's going on? You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on Aegis 7. How do you know that? How do you know all this about me? Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety. Why should I trust you? Because I'm not the one cheating at you. Por que eu deveria confiar em você? Follow the route I'm sending you. Report 1418. The recent realization that the popsicle sticks were being constructed into marker-like miniatures for over a year has led to a search of the unit for any other such phenomena. It appears widespread, with marker forms being made out of medication bottles, hypodermic needles, and even toiletry items like nail clippers and tweezers. The research teams have all been notified of the discovery. Isaac Clark. Access granted.
helping me. If Tideman finds you, more people will die. Including me. Not if you follow my route. I don't like this. You don't have to like it. Just hurry before you get locked in. Pode vir, seus porra. Já errei o primeiro, cara. Deixa eu ver. Errou! Aqui, né? Foda que no começo do jogo não dropa nada, mano. Dropa uns negocinhos aqui depois, né? Devagarzinho o sangue. É, esse começo aqui, ele é mais difícil que o começo do Dead Space 3, onde você pega um monte de coisa, né? Não vem nada. Que eu peguei. Eu peguei munição, mas eu ainda não tô com cortador de plasma, né? É interessante isso, mano. Você não começa com cortador de plasma. Você pode pegar a munição, depois você pega um... Não tem como matar ele na pancada. Calma.
Are you a doctor? Sou doutor, sou médico. Is that a tissue laser? A plasma cutter? Oh my god! Fuck! What the fuck are you doing? Shit! Help! I'm trying! O cara lutou ainda, hein? Deixa comigo que o bicho pega agora. Adiantou, ele vai ter que sair. E aí, tem que matar ele, mas não morre, caralho. Ah, morre sim. Vamos ver se não morre. A principal diferença do Dead Space 1 pro 2, quando você começa a jogar, tá na gameplay. Ela é uma gameplay mais fluida, muito mais rápida, certo? Botão de correr também muda. Dana, you have to dismember the creatures to stop them. I know. I've had a lot of practice. Just try to stay in one piece. Thanks. A movimentação da câmera é mais rápida também. A arma cortadora de plasma, né? Conhecida para quem joga a franquia. A Kinesis a gente tem, a Stasis a gente não tem ainda, tá? É isso que é interessante, a gente começa o jogo sem nada, a gente pega ali o módulo de Kinesis, depois a gente pega o cortador de plasma, né? Provavelmente deve ser a próxima, deve ser a Stasis. Usar garrinha, essa garrinha dá pra matar os inimigos.
É, aqui também dá pra gente marcar o objetivo, a estação de save, né? Onde a gente salva o jogo. E o bank, onde que a gente upa a arma, o traje e o personagem. Assim, upa a kinesia, a stasis também, né? E também tem a loja, ó. Story. Objetivo. Isso não tinha no 1. Okay, you're right. I do need your help. Talk to me. Talk to Look, me. Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Power Time nodes. Your enemy, not me. All right, I found you a new route. Primeiro do jogo, Fine. Né? So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started? You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal! Não vou salvar o jogo para não dar aquele problema, né? Aliás, vamos ver. Se é um problema, reinicio de novo. Só para ver se é um problema do jogo mesmo. Vamos salvar aqui em cima. Salvei. Foi de boa. Isso.
Caralho, hit kill, velho. Nossa. Tô louco. Pera, acho que é por aqui. Ah, tem essas paradas de hackear, né? Ah, caramba, de novo, cara. Porra. Ah, já tô sem já, né? Ah, tem aqui, ó. Pronto. Pessoal que tá assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar, compartilhar pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? É importantíssimo aí pro desempenho, o engajamento do canal. Tamo junto. Coincidência, mano. Oh, my God.
Bom, aqui dá pra salvar. Vamos já mexer aqui. A loja, né? Dá pra gente colocar nossa roupa. Já ia falar nano traje, mano. Tá gravando um vídeo do Crysis. Pera aí, qual que é a diferença? Tem dois cortadores de plasma? Qual que é a diferença de um pro outro? Eu ainda não me acostumei a apertar o botão pra correr. Floating in space near Aegis 7 and brought you here for study. Why can't I remember anything? The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tyburn tried to keep it in check with memory suppressants. You said you could fix it, right? Only if you reach me in time. Tram station, get moving. Keep moving. Cara, joguinho bem gostoso de jogar também. Tô eu aqui gravando o início, 47 minutos já. Vou dar um save e vou encerrar o vídeo, que eu tenho outras coisas pra gravar ainda hoje.
Capítulo 2. É isso aí, capítulo 1 um gravadinho, bonitinho. E já dá pra gente mexer no bank, ó. Mil? Cara, essa arma aqui é estilo uma shotgun. Acho que dá pra gente vender alguma coisa aqui, cara. Aqui, ó. 3 mil. Yes. Eu não sei qual que é a diferença de uma pra outra. Ah, tem um tiro secundário, né? Tinha esquecido disso. Porra, falta 2 mil só, mano, pra gente comprar outra arma. Deixa eu vender aqui. Só que não tem nenhuma outra roupa ainda. Cara, muito louco, né, mano? Ó, oh, tiro secundário é isso aqui, ó. Eita lasqueira. Você atira o negócio, depois você... Bom, é isso aí, galera. Mais um início de gameplay. Mais um jogo testado, mais uma versão testada. Essa é a versão de Dead Space 2 do Xbox 360. Rodando aqui no Xbox Series X, versão console de geração atual. Né, o mais forte da Microsoft atualmente. Espero que vocês impulsionaram FPS. Cara, que é isso, mano? Peraí. Eu nunca vi isso. Vou colocar uma imagem aleatória aqui, galera. Como é que faz aquilo ali, mano? Ou ele já é normal assim? Impulsionar FPS. Interessante, cara. Bom, é isso aí. Galera, não esquece de deixar o like, comentar, compartilhar. Você que é novo, inscreva-se no canal, acompanhe o canal. Muito obrigado pela presença, um grande abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!